comida. Os bezerros. Tô chegando. Tô chegando. Esse pano tá pronto. Tem um pouquinho de paciência aí. Tem que dividir, porque se não dividir eles brigam. Se eu pudesse, eu botava comida aqui o dia todo para eles comerem, né? Mas tudo aqui está sendo comprado. Então, gostaram? Segue aí a irmã Giovani, por gentileza, que Jesus abençoe.